japonesinho voador, esse Rafa Suzuki, hein? Rafael Henrique Suzuki. Fez uma boa parte da carreira dele no kart e outra no automobilismo japonês. A Stock Car, né, hoje, é a maior categoria do automobilismo nacional. É uma corrida especial, assim, é uma preparação um pouco diferente. Curitiba vai ser a nossa melhor pista até agora, né? Por realmente ter treinado. Conquistou o melhor resultado na última corrida e isso dá uma motivação muito, muito grande para 2015.